Na Bíblia está escrito que as estrelas cairão do céu. Estrelas cairão? Mas como isso seria possível? Bem-vindo a mais um vídeo, que no meu ver vai ser polêmico. E, havendo aberto o sexto selo, olhei e eis que houve um grande tremor de terra, e o sol tornou-se negro como saco de silício, e a lua tornou-se como sangue. E as estrelas do céu caíram sobre a terra, como quando a figueira lança de si os seus figos verdes, abalada por um vento forte. Nesses textos tem duas profecias que parecem impossível de acontecer. O sol ficou escuro e ao mesmo tempo acontece um eclipse na lua. Como explicar isso, lua de sangue com o sol escuro, se a lua é iluminada pelo sol? Mas a Bíblia não está errada, pois na Bíblia a lua é um luminar, isso é, ela tem luz própria. Mas o foco desse estudo é a segunda profecia, as estrelas caírem do céu. Primeiro vamos ver o que diz a NASA sobre as estrelas. O Sol é uma estrela de 1 milhão e 300 mil de vezes maior que a Terra. Mas ele não é a maior estrela. Tem uma estrela que é maior ainda que o Sol. A maior estrela conhecida do Universo é a VY Canis Majoris. O diâmetro da superestrela equivale a 9 vezes a distância da Terra ao Sol. O Sol, que é 1 milhão e 300 mil milhões de vezes maior que a Terra, parece uma bolinha de tênis perto dessa estrela. Seu tamanho é 2.100 vezes maior que o Sol. O diâmetro da estrela é 3 bilhões de quilômetros. Eu disse bilhões de quilômetros. Não sei como, mas eles pesaram a estrela. Dizem que a estrela é 150 vezes mais pesada do que o Sol. Essa imensa estrela não poderia cair na Terra, como está escrito na Bíblia. Mas existem outras que são menores. A menor estrela já descoberta, ela é um pouquinho maior que Saturno e está a aproximadamente 600 anos-luz da Terra. Opa, então temos uma estrela pequena que poderia fazer a profecia bíblica se cumprir. Ela é menor que Saturno. Mas você sabe qual é o tamanho de Saturno? Saturno é o segundo maior planeta do Sistema Solar, atrás de Júpiter. Não é possível a menor estrela cair na Terra. Ela é muito grande. A menor estrela é maior que o gigantesco Saturno, que por sua vez é maior que a Terra. Se você é um pastor ou pregador que acredita na ciência moderna, tome cuidado ao pregar sobre esses textos proféticos que dizem que as estrelas cairão do céu. Disse Jesus, e logo depois da aflição daqueles dias, o sol escurecerá e a lua não dará a sua luz, e as estrelas cairão do céu, e as potências do céu serão abaladas. O que Jesus profetizou em Mateus 24 também foi profetizado pelo apóstolo João no Apocalipse. No final dos tempos, o sol não dará sua luz, a lua ficará eclipsada e as estrelas cairão. Eclipse lunar com o sol escuro e estrelas caindo do céu está completamente em desacordo com a ciência moderna. Ciência e profecia da Bíblia. Alguém está mentindo. Será que as estrelas são gigantescas? Vamos ler mais um texto. E o terceiro anjo tocou a sua trombeta e caiu do céu uma grande estrela ardendo como uma tocha, e caiu sobre a terça parte dos rios e sobre as fontes das águas. E o nome da estrela era Absinto, e a terça parte das águas tornou-se em absinto, e muitos homens morreram das águas, porque se tornaram amargas. A profecia diz que a estrela que cairá do céu é grande. Ela cai sobre a terça parte dos rios.
mas não atinge toda a Terra. Então a Bíblia está afirmando que as estrelas são menores, não são gigantescas. Os cristãos antigos acreditavam que a Terra é o centro do universo e não o sistema solar. Então, se a Terra é o centro do universo, as estrelas são menores. E é possível, sim, a profecia das estrelas caírem se cumprir. Agora preste atenção nisso que vou falar. Pode ser que nas próximas versões da Bíblia eles corrijam os textos que falam das estrelas, como já fizeram com Isaías 40, 22. A maioria das versões da Bíblia citam: Ele está assentado sobre a redondeza, sobre o círculo, cúpula da terra, abóbada. Redondeza, círculo, cúpula, abóbada fazem referência a uma terra circular plana e não a um globo. Agora tem uma versão que foi adaptada à ciência moderna. Nela está escrito assim: Ele é o que está assentado sobre o globo da Terra. Então, nas próximas versões, pode ser que tentem corrigir os textos que falam das estrelas que cairão do céu. Mas se forem corrigir esse texto, teriam que corrigir muitos outros. Por exemplo, os textos que dizem extremidades da Terra, confins da Terra, Sol e Lua retrocederam, o Sol parou e muitos outros. É assim que a NASA apresenta imagens das estrelas como sendo bolas, esferas, que estão muito distantes. Só que tem gente filmando as estrelas através de telescópios e câmeras com super zoom que mostram as estrelas com formato diferente das que a NASA mostra. Dizem que as estrelas estão muito distantes, mas você pode filmá-las com uma câmera equipada com super zoom. Se você quiser ver o real formato das estrelas, compre um telescópio ou uma Nikon P1000 com super zoom. Essas são as imagens reais das estrelas, não as bolas geradas em computador. As estrelas são bem diferentes das imagens apresentadas pela NASA. Mas por que a NASA não mostra as estrelas como elas realmente são? Só nos mostram essas bolas geradas no computador. Estrelas não são esferas e não estão distantes. Então por hoje é isso. Pensem sobre o que foi falado nesse vídeo. As gigantescas estrelas que a ciência nos apresenta e as estrelas que Jesus disse que cairão do céu. Um abraço a todos, Deus abençoe.